Terniza o momento mais importante da vida de um casal. Eu converso hoje com a fotógrafa de casamentos Ana Correia. O Palavra Aberta já está lá. Diz um conhecido ditado que uma fotografia vale mais do que mil palavras. Uhum. É, é isso verdade. mesmo? É muito mais do que é. mil. É, muito mais, às vezes. Acho que é, eu sempre digo que eu tento emprestar o meu olhar para aquele que eu fotografo. Que eu quero ser um terceiro olhar em cima do que está acontecendo, né? Do do, do, do do casamento, ou daquele momento especial. Então eu tento pensar sempre assim: ser um, um, alguém que empresta o olhar para aquele momento, daquela, daquela situação específica. No meu caso, é mais casamento e tal, né? E por que casamentos? Porque eu sou uma eterna sonhadora romântica, eu acho. Sempre acreditei muito no amor, na família. E como eu venho de uma formação que é da hotelaria, eu trabalhei quase oito anos com hotelaria, com eventos e com casamentos. Quando a fotografia surgiu na minha vida, eu sempre pensei: eu quero trabalhar com noivas, porque para mim noiva era uma coisa meio mágica. Assim, quando eu trabalhava nos hotéis é, há dez anos atrás, eu via as noivas entrando no salão e achava aquilo: nossa, que lindo, né? E daí, quando a fotografia começou a surgir na minha vida, eu digo: não, tem que trabalhar com isso porque eu acho maravilhoso. Ah, como é que foi? Você trabalhava em hotéis? Uh -huh. e via as noivas isso. fazendo o casamento. Eu organizava no hotel. os eventos também, dentro dos hotéis, né, na parte de eventos sociais. E tinha um contato com as tinha, noivas? Tinha, tinha, já tinha um contato com as noivas. Eu ia nos sábados nas festas, ajudava a organizar o buffet, recebia as noivas, né? ajudava na parte operacional e fui me encantando assim. Eu lembro do primeiro dia que eu entrei no salão de casamento montado, que foi no Maria do Mar, um hotel ali no saco, no João Paulo, né? E eu lembro do cheiro de flor assim ainda, é muito presente isso na minha memória, né? E daí depois daquele dia eu me encantei com os casamentos, eu queria estar todo sábado lá trabalhando com eles. Aí na época já fotografava? Não, não, não. A fotografia veio um pouco depois. Eu comecei no hotel eu tinha, Foi o estágio da faculdade e logo depois eu consegui uma chance. Você de formada em quê? Hotelaria e turismo. E daí ali e mudou de ramo foi, completamente, total, né? Total, né? porque dentro do hotel eu fiz um estágio no Canadá e fiquei lá durante quase um ano e meio. Nessa época eu conheci um fotógrafo lá. E daí a gente saía, viajava, ele dava a câmera e eu comecei a perceber que eu conseguia mexer com a câmera e gostava daquilo, sabe? E aí eu voltei para o Brasil, estava me formando. E minha família dizia: Ah, tu tem que fazer um curso, tuas fotos de viagem são tão bonitas. Eu digo: Não, gente, estou me formando agora, como é que eu vou virar fotógrafa? Não? E estava trabalhando com hotelaria ainda, isso foi em 2008. E daí teve um, um dia eu resolvi fazer um curso e digo: Ah, não, eu já achei o que eu quero, sabe? E aí eu comecei devagarinho, mas sempre com aquele pensamento: eu quero fotografar noivo, eu gosto de fotografar casamento. Eu vi os fotógrafos da época e disse, Eu quero aprender o que esse cara faz, eu preciso ver o que ele faz também, sabe? E ser fotógrafo não é só saber manusear uma câmera, não, né? Não. Não. É muito mais do que isso, muito. é um olhar. É. Eu acho que a câmera é só uma ferramenta. Acho que fotógrafo é uma ferramenta de trabalho, como um piloto tem o seu carro, né? Como o dentista tem as suas ferramentas e pra gente é a mesma coisa. É a maneira que eu tenho de conseguir registrar o que o outro tá sentindo é através da câmera mesmo, né? Tá como é uma ferramenta, também tem um outro, né? Também dizem que o, o chefe de cozinha ele tem um bom fogão, um bom fogão. mas uhum. não é por isso que faz comida, comida boa. boa então é a mesma situação, né? Eu acho assim. Eu acho que facilita. Acho que a tecnologia está aí para conseguir te facilitar e te trazer recurso para tu ter uma foto, uma foto mais apurada, assim, com mais nitidez, né, Com mais velocidade. Claro que hoje a gente procura ter as câmeras com mais qualidade possível porque elas me trazem a qualidade que eu quero. Por exemplo, eu consigo ser muito mais rápida, eu consigo trabalhar com menos luz possível, com quase igual o olho humano, assim. E isso faz com que eu fique invisível na festa, que ninguém perceba que eu estou ali, e aí o resultado sai muito mais natural. Né? Mas é uma consequência, assim. Mas é uma ferramenta de trabalho, né? Isso é importante também, essa não perceber a muito, foto. Muito, muito. Eu sempre digo, gente, eu não quero que vocês lembrem que eu estou aqui, eu quero que vocês curtam a festa, aproveitem, que vocês dancem e esqueçam que a gente está aqui trabalhando, assim, né? Mas voltando à tua história, ah. aí você saiu da, da parte da hotelaria e resolveu, vou ser fotógrafa. A vida deu uma magnada, né? Deu e foi difícil, assim, virar. É, porque, é, imagina, eu fui formada, trabalhei quase 10 anos sempre com isso. E tu começar do zero, né? Claro que na época eu morava com os meus pais, eu tinha, era mais fácil poder. E eu lembro até hoje, eu fiz um curso que foi uma história engraçada. Eu tirei férias do hotel para fazer um workshop de fotografia nas minhas férias. E lá no workshop, eu conversando com fotógrafos mais experientes, eles diziam assim: sai, se tu tiver que sair e arriscar, a hora é agora, porque tu não tem filho, tu não tens, né, tu mora com teus pais, então aproveita a chance para sair agora. Ainda tinha um leque de possibilidades tinha, na vida, né? Nada eu, te prendia. Nada, nada me prendia e daí eu voltei das férias e pedi demissão depois daquele curso então a, mas a questão da demissão foi muito difícil para mim assim de tomar a decisão né de virar a página né porque tu fica pensando e agora né como assim meu pai paga a faculdade eu vou virar fotógrafa sabe dentro da tua formação e dentro daquilo que você já estava é, trabalhando exato. tomar um novo rumo mas isso é importante foi, né foi a pessoa aceitar e a família também dá um apoio claro nossa com certeza foi foi ótimo assim mas é uma, foi, um, foi um processo, né, até interno, de tu conseguir largar uma coisa que tu era formada, que tu tinha toda uma história, já tu já tinha o teu nome no, no mercado de hotelaria formado, tinha um, super, um, um currículo super bom e de repente tu começar do zero, né. Mas a tua família já tinha percebido que as tuas fotos eram já, boas, então já entenderam. Já, e já. E o primeiro casamento, como é que veio? O primeiro meu? O primeiro teu. Ah, porque antes eu de fazer como o fotógrafo primeiro. É, né? O primeiro meu veio. Eu fiz vários antes do meu, né? Eu fiz como com assistente de vários fotógrafos, assim. Eu fiquei quase foi um, um estágio, ano, então. Foi. Eu fiquei fazendo vários casamentos, de, a gente chama de freelancer ou de segunda câmera. E daí o primeiro meu mesmo veio com uma conhecida de uma menina que eu fazia. Eu fazia muitas festas à noite, eu fotografava na noite e daí uma amiga indicou até essa menina que indicou já ela também é fotógrafa de casamento em Florianópolis e ela disse a ah, minha prima vai casar mas ela queria muito uma mulher porque não se tinha muitas mulheres que fotografavam né e, e aí eu liguei para ela e fui bem honesta digo, olha eu nunca fiz casamento meu só fui, eu, que eu tô te mostrando aqui foi trabalho que eu fiz para outros fotógrafos tu tem certeza que tu vai querer me contratar ela assim eu tenho porque eu, tu, tu, tu sempre vai lembrar de mim que eu fui a tua primeira noiva então ela, ela disse, não, vamos fazer, daí foi, foi, uma, uma, foi um sábado à tarde, numa fazenda, foi tudo junto ali. E marcou mesmo. Foi, foi bem grande. Mas bacana, tu vai me contar né? isso e muito mais <laughs> depois do intervalo. A gente volta já. Conversa com Ana Correia, fotógrafa. Fotógrafa de casamento. De casamento e família, e tudo que vem depois do buquê também. Tá, e porque a família já é a família das noivas, já, que depois já tem filhos. Já engravidam. É, é engraçado tu falar porque eu vou fazer agora em, o Sexto aniversário de uma criança que eu fotografei na barriga. <laughs> o sexto aninho dela, assim. Então, o tempo vai passando mesmo. A gente acaba vendo fotógrafa da família, da né? Da família. Uhum. Né? Chega a ser, né? Como médico da família, é, um fotógrafo sim. da família. <laughs> Una, é importante um contato com a noiva? Muito. Conhecer Nossa. um pouco da personalidade Muito. do casal antes do casamento? Muito. Eu digo assim: os meus melhores trabalhos são aqueles que eu mais conheço dos meus clientes que eu mais consigo, mas elas conseguem me abrir essa intimidade, por isso que a gente tenta sempre incluir nos, nos nossos serviços aquelas fotos que são feitas antes do casamento, pra gente já ter uma intimidade, assim, porque fica bem mais fácil, né? E essa sintonia, porque a mulher parece que gosta mais da fotografia, ah né? Ela se prepara, troca de roupa, faz maquiagem, não é. se incomoda. Não. Os homens nem sempre gostam, como dá pra lidar com essa essa situação assim não tão linear, né? Da noiva querer aparecer, o noivo já chega de foto, é... eu quero curtir minha festa, é... ou o fato de ser transparente na festa é... faz com que o noivo fique mais à vontade e as fotos realmente saiam. Sim, né? eu acho que assim no dia do casamento eles não se incomodam mesmo porque justamente pelo fato de eu ter esse approach de ser uma coisa mais invisível, de não ficar incomodando ninguém, nem pedindo foto para ninguém, eles curtem mesmo. Então eles eles se soltam, né, os homens, né? Agora, no ensaio, nesse, nessa sessão de fotos que a gente faz antes, eles ficam um pouco mais travados. Daí a gente ah, toma uma cervejinha para dar uma relaxada, vai namorar com ela. É nesse lado que eu levo, não é uma sessão de fotos. Eu digo que é um dia para namorar. Como profissional, a gente tem que sempre observar tudo meio com um outro olhar, assim, sabe? Tentar enxergar aquilo que ninguém vê. E na verdade, o teu cliente te contrata por aquilo que tu enxerga. E o que é que tu enxerga que ninguém vê? Não sei. Eu acho que eu nunca parei de pensar nisso, mas talvez. É o... Uma vez eu vi um, um curso que a gente tem que tentar fotografar entre um respirar e outro, assim, sabe? As pessoas me perguntam, por que, como é que tu tira seis mil fotos num casamento? Assim, porque eu, eu fotografo muito para conseguir pegar aqueles milésimos de segundo, sabe? Parece que esse milésimo de segundo capta... Uma emoção é. eterniza é. uma emoção que naquele momento ela passa é. e fica talvez só na memória. Com certeza. E o fato de eternizar é muito marcante, muito. né? Muito. Pra mim não tem coisa assim: de uma cliente chegar assim, cara, como é que tu viu isso, Ana? Como é que tava ali na minha frente e eu não vi? Às vezes, assim, a noiva tá olhando pro noivo, mas ela não tá vendo o pai dela olhando para ela. Né? Ou a mãe olhando pro filho. Isso a gente não percebe. Porque tá, tá ali naquela emoção, né? Às vezes... E além de conhecer o casal, tem que conhecer a família toda, né? Ah, mas aí rola café da tarde, eu vou entregar DVD, tem janta, tu acaba virando amigo das pessoas também. Né? Vai envolvendo. Vai. E essa amizade também te fez muitas vezes, esse contato, uh -huh. fotografar fora do Brasil. Fez. É. Isso te fez. levou pra fora. E aí, é o diferente como funciona e o porquê que as pessoas levam a Ana a correr para fora? <laughs> na verdade juntou as minhas duas paixões, né, que eu sempre gostei muito de viajar, eu brinco, eu tenho rodinha no pé, assim, me convidou, eu tô indo, <laughs> dou um jeito na agenda aqui, fecho a agenda, vou pra lá, mas eu acho que é uma questão de, de, de personalidade mesmo, assim, sabe? E pra mim é uma honra alguém poder, poder escolher qualquer pessoa nos Estados Unidos ou na Europa e me levassem, sabe? Eu acho que isso vale muito mais do que qualquer dinheiro, ou qualquer pagamento, assim, sabe? Mas são noivas brasileiras, noivos brasileiros, é, depende? Dos que clientes tem... que eu tive até hoje, todos ou são brasileiros, mas que, ou que moram fora, né? Ou que casaram com... Eu fiz um agora na França, que ela estava casada com um francês, mas ela já morava lá há oito anos. Daí ela me levou, a gente fez um casamento na Córsega, aqui no sul da França, perto de Nice. São, foram 40 convidados... E daí teve a cerimônia teve um jantar depois, assim, a gente ficou com eles o final de semana inteiro. Tuas fotos já foram premiadas? Já, já, Fala um pouquinho dessa premiação internacional. Então, a gente, eu faço parte de uma associação de fotografia de casamento internacional, que são 700 fotógrafos no mundo todo, e a gente tem em torno de 40, 50 brasileiros que fazem parte. Então, Como é que é o nome da associação? Chama, chama ISPWP, International Society of Professional Wedding Photographers, que fica nos Estados Unidos. Então, a cada três meses eles lançam os concursos e são fotos premiadas a cada três meses e 20 categorias por concurso. E daí eu já tive, acho que, 23 ou 24 imagens premiadas nos últimos três anos que eu tô na associação. Então, para mim foi uma honra. Até, até brinco, se eu nunca mais ganhar foto nenhuma, eu já cumpri o papel, assim, sabe? E essas fotos premiadas são tuas fotos preferidas? Depende muito, assim, tem algumas... Eu acho que não é nem bem preferida, é aquela de estar no lugar certo na hora certa, sabe? De eu olhar às vezes na câmera e dizer: ah, Meu Deus, acho que. Eu fiz isso. Eu fiz. Mas você tem se é uma foto preferida, assim? Essa ansiedade não existe mais, né? Hoje a foto pode ser vista na hora. Pode. E é, mas aí é uma ansiedade que é, é muito. É, acho que é muito mais ansiedade agora, porque eles querem ver na hora que acontece, né? E a facilidade da quantidade das fotos também, isso é muito bom. É, porque a gente é tem pode muita trabalhar produção, né? de fotos de uma maneira muito mais fácil. Sim. Claro que a pós-produção dá muito mais trabalho, né? Hoje você, em vez de fotografar com filme, você fotografa com cartões que a gente consegue fotografar seis, sete mil fotos por noite, né? Que é um custo, muito menor. um custo muito o que menor. O que é o pós-produção, então? É toda a parte de selecionar as imagens, de separar só aquilo que foi realmente bom. Fazer toda uma edição e, daí, a partir desse material que elas recebem, elas vão escolher as fotos para o álbum, que daí é uma segunda etapa do processo. Ana, nós falamos há pouco que a, a, a máquina em si é importante, é. faz parte, faz. assim como o olhar do fotógrafo, o ambiente, a emoção, sim. tudo isso. Hoje, o smartphone tira fotos muito bem. Tira. É possível fazer uma ótima foto com o smartphone? Olha, dependendo para que, que tu vai usar, eu acho que sim. Hoje, provavelmente. Às vezes que a gente viaja, eu não levo as minhas, a minha câmera. Viagens assim mais curtas e tal, eu não levo a minha câmera grande. Minha câmera grande fica, fica em casa. Eu uso o smartphone o tempo todo, né? Aí a resposta: tá valendo. É, então. Tá valendo. Ana, obrigada. Obrigada a você. Prazer. Prazer Continua foi fazendo meu. Sucesso, sucesso obrigada, com as noivas, com as famílias. Tá bom? Prazer. Obrigada. Prazer foi meu.